Tutu pão, beninas aí no clima de Páscoa. É, fiz essa banderolazinha de coelhinho com técnica de crochê filé, fio conduzido. E eu indico vocês aí a venderem em confeitarias aí que vão fazer ovos de Páscoa, então coisas temáticas ou decorar quartinho de bebê também fica lindo, ó. Ou de criança que tem um tema de bichinhos ou de coelhinho, enfim, decorar sua sala no dia da Páscoa, várias ideias. E o marronzinho fica até parecendo que é um coelhinho de chocolate. Aí, gente, aqui você pode fazer também um tapete, se você quiser deixar ele fazer ele mais largo e deixar coelhinho no meio ou assim de lado, ou um caminho de mesa. Aumentei um pouquinho, faz vários coelhinhos aí para decorar sua mesa na Páscoa. Vamos lá para a lista de material, gente. Usei linha diamante. Depois, mais na frente, vou dar mais detalhes para vocês, ó. Essas duas. Usei agulha 4 milímetros para crochê. Usei palitinho de hashi. Aí, gente, vocês podem usar isso aqui. É a haste da banderolazinha. Pode usar palito de churrasco, qualquer um galho, qualquer outra coisa que vocês tenham aí. Indico usar o palito de hashi, porque é de fácil acesso, né? Creio que a gente acha no supermercado, então quando pede comida. E também ele é regulável, como vou explicar para vocês mais adiante. Fita gomada, você pode usar qualquer tipo de fita ou durex. O cortadorzinho, indico vocês tenham uma tesoura molada. Eu não tenho, por isso que usei o cortador e me deu trabalho. Um garfo pra gente fazer o pompom. E cola de silicone para os acabamentos. Aí é opcional. E agora roda o tutorial, galera. Obrigada, gente. Gente, para tecer essa peça, eu vou usar barbante diamante, diamante linha premium da Têxtil São João. Ó, primeira vez que eu tô usando aqui. O tex dele é 885. Essa cor aqui é a 00. E essa daqui é a cor 20. Aí, gente, ó, ele é um rolão de barbante. Eu já puxei até o fio aqui do meio. Ele não tem aqueles rolos de papel normalmente que barbante tem. Então, ele rende muito, viu? É, são 452 metros. Dá pra fazer muita coisa aqui. E vou usar agulha 4 milímetros, que é o que indica aqui pro tex dele. Então, vamos começar? Peça, gente, eu vou começar tecendo 27 pontos altos sem correntinha. Você vai fazer um, dois, três correntinhas, laçar na agulha, vai vir aqui nessa primeira argola e fazer como se você estivesse fazendo um ponto alto alongado, mas isso aqui vai corresponder a um ponto alto, não alongado, ok? Aí você vai puxar uma, você vai sempre ajeitando aqui com o outro dedo, ó. Duas, três, laçada na agulha. Aí você vai encontrar aqui essas duas argolinhas, ó, e vai botar sua agulha aqui no meio. E vai puxar um, dois, três. Por que que você vai puxar três? Porque vai equivaler como se fosse uma correntinha, mais as duas subidas do ponto alto normal, viu? Que a gente vai trabalhar com ponto alto, não ponto alto alongado. Laçada na agulha, vou mostrar aqui mais uma vez pra vocês. Ó, onde é que você vai botar, ó? Aqui no meio, ó, lá na sua base. O seu ponto alto. Vai puxar uma, duas, três. Laçada na agulha. Vou repetir só mais essa vez e vou deixar pra vocês fazerem os outros, viu? Ó, uma, duas, três. Aí, gente, vou aqui pro meu tamanho, você vai fazer 27 pontos altos. Volto aqui com vocês quando eu terminar. Fiz aqui meus 17, meus 27 pontos altos. E, gente, eu comecei fazendo esse ponto alto sem correntinha porque eu acho mais bonito. Mas se você quiser fazer correntinha e tecer os pontos altos por cima, também dá super certo, viu? E isso aqui é onde a gente vai começar o nosso desenho. Na verdade, gente, essa largura aqui, essa lateral aqui de pontos, você pode fazer o tamanho que você quiser, viu? Porque a gente vai precisar desses 17 pontos altos para começar, e a nossa largura maior vai ser depois que a gente aumentar para 19. Então, eu tô deixando aqui um espaço de 4, entendeu? Tô tentando aqui explicar para vocês mais ou menos
como é esse cálculo que você vai fazer se você quiser um trabalho maior. Aí você pode fazer mais pontos altos para cá e para cá. Eu tô usando 4, né? Na verdade, 5 no começo, depois vai ficar 4. Então aqui você pode fazer 10 ou 9 ou 8. Aí vai do tamanho que você quiser. Gente, nós vamos começar a trabalhar com o nosso segundo fio, ó. Como a gente não vai usar ele agora, eu vou só já deixar ele posicionado aqui para quando a gente for começar. Na verdade, vamos começar, né? Agora o fio conduzido. Aí puxei ele aqui para dentro da minha agulha e eu vou dar um nozinho aqui para prender ele. Um, dois, e deixa ele aí, que a gente não vai usar agora. A gente vai só posicionar ele aqui, porque nós vamos começar a tecer por cima dele, viu? Aí vamos vir aqui, ó. Puxando o nosso fio. Vamos fazer três correntinhas para dar altura de ponto alto. Um, dois, três. Vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto até chegar ali no nosso primeiro marcador. Dois, três, quatro. Aqui no nosso quinto ponto alto, a gente vai terminar dessa maneira, ó. Puxa um. E agora a gente vai esconder esse fio aqui, ó. A gente vai parar de trabalhar com o bege cru e vamos trabalhar com o preto, porque a gente tem que finalizar o ponto com esse aqui, ó. Pra poder o próximo já ser da cor certa, que vai ser nosso desenho. Aí a gente vai fazer aqui 17 pontos altos. Parar, gente, porque tava muito barulho aqui em casa. Mas enfim, deixa eu tirar aqui o marcador, que a gente já chegou nessa parte. Ó. Aí vou continuar aqui fazendo os meus pontos altos em cima de ponto alto. Totalizando 17 pontos altos. Quando eu terminar aqui os 17 pontos altos, eu volto com vocês, ok? Mas vai fazendo aí, ó, ponto alto, cima de ponto alto. Já começando a fazer nosso desenho. Você vai trabalhar tomando cuidado pra tá escondendo o seu fio aqui embaixo, tá vendo? O fio tá aqui embaixo dessa segunda cor. Aí, chegou aqui no seu 17º ponto alto. Tirei o marcador. Aí, a gente vai finalizar dessa maneira aqui, ó. Puxei a primeira. Na segunda, quando a gente vai fazer a troca de cor, aí a gente dá uma puxadinha aqui, ó, no fio, bota aqui em cima da mesa onde você estiver fazendo. Dá uma puxadinha sem enrugar, só pra deixar ele retinho, pra depois o fio não ficar vazando. Aí você vai fazer isso toda vez que você for trocar de cor, de preferência. Em vez de puxar a segunda pra finalizar o ponto, em vez de puxar que você tá trabalhando, você vai puxar a troca de cor. Porque o seu próximo ponto já vai ter que ser nessa cor aqui, né? Aí agora você vai esconder o seu outro fio, ó, e vai tecer aqui por cima. Aí aqui nessa medida que eu fiz, vamos fazer os 5 pontos altos para finalizar. Eita, que o vizinho tá empolgado hoje. 3. Na verdade, um carro de som, né, gente? Qual a necessidade? Bom, então aqui, ó, tá vendo? Temos 5 pontos altos aqui do cru no começo, os nossos 17 aqui no marrom e mais 5 aqui. Vou dar aquela puxadinha marota aqui, ó. Ó, só pra deixar retinho mesmo, gente. Se você puxar muito, vai ficar enrugado. Vou virar meu trabalho. Aí, ó, vou vir aqui, que isso aqui é o que dá a embolada do fio conduzido. Mas, enfim, vai ter que acontecer, ó. Bota aqui o fio pra trás, que eu vou esconder, deixo ele ajeitadinho. E vou continuar tecendo o meu fio cru em cima aqui, ó. Vou subir meu ponto aqui que eu já fiz, que já equivale um ponto. Dois, três. E vou trabalhar até chegar lá no meu desenho. Aqui, gente, a gente vai fazer só 4 pontos. Porque a gente vai dar uma aumentadinha para fazer o corpinho do coelhinho. Tá vendo que eu já tô puxando aqui um pouquinho o fio?
porque a gente já vai fazer troca de cor. Porque aqui a gente é o nosso quarto ponto. Puxamos a primeira. Já vou esconder meu fio aqui, o cru. E já finalizo esse quarto fio, esse quarto ponto, puxando o marrom. E agora eu vou esconder o cru por aqui por cima, ó. Aí, agora eu já vou fazer 19 pontos altos, tá vendo? Porque aqui eu dei uma aumentadinha e vou fazer os 17 que a gente já tinha feito e mais um aqui. Volto com vocês quando a gente tiver bem aqui, ok? Aqui no meu 18º ponto alto, já dei aquela puxadinha aqui, ó, pra gente não ficar com o fio enrugado. Vou fazer o meu 19º ponto daquela mesma maneira, gente, já que já expliquei pra vocês quando for fazer troca de cor. Puxa a primeira com o fio que você tá trabalhando e a segunda você já vai puxar com a troca de cor. Esconde aqui o fio e vai fazer os 4 pontos altos ou o tanto que você decidiu aí fazer do seu tamanho. 2, 3. Eita, que eu tô com um ponto apertado hoje. Calma, pera. Finalizei aqui, gente, ó. Eu tô detalhando aqui agora, gente, mas de agora em diante eu vou deixar vocês fazendo sozinha, viu? Que sozinhas, porque eu já estava. Já expliquei aqui a base. Agora, a partir de agora, eu vou deixar vocês fazerem mais sozinhas, ok? Ó, vou botar aqui meu fio pra trás. E agora, gente, a gente vai fazer algumas carreiras iguais, porque a gente vai fazer o corpinho do nosso coelho. Subi aqui 3 correntinhas, escondendo meu fio aqui, o marrom embaixo. Ó, 2, 3. Cheguei no quarto, vou fazer daquela maneira, vou puxar com o cru, terminar com o marrom. E agora, gente, eu vou fazer 5 carreiras. Contando com essa, então, S mais 4, sem aumentos e sem. Ou, sem aumentos e sem diminuições, não. Da mesma maneira, com o mesmo desenho, porque a gente vai fazer como se fosse o bumbumzinho do nosso coelho, pra dar a forminha arredondada. Ó. Então, você vai fazer essa que a gente já fez, né? Essa que a gente começou. Totalizando 5 carreiras pra gente começar a fazer o corpinho do nosso coelho. Quando eu terminar as 5 carreiras, volto com vocês. Então, vocês continuam com os 4 pontos aqui, os 19 marrom e mais 4 aqui. 5 vezes, ok? 1, 2, 3, 4, 5. Volto com vocês quando tiver feito isso. E, gente, fiz minhas 5 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5. Olha, ela sabe contar. Comecei aqui, ó, a carreira, fiz 3 pontos. E agora, gente, ao invés de 4, a gente vai começar a aumentar o cru e diminuir o marrom pra gente começar a fazer nosso desenho, viu? É, então, fiz aqui 3 pontos. Vou fazer o quarto sem finalizar com o marrom. 4. Aí, no quinto, gente, é que eu vou finalizar com o marrom. Porque a gente vai, começar a fazer o desenho, como eu lhe disse, ó. É, puxo aqui o marrom, um pouquinho, né? Pra gente, como eu já falei, finalizo o ponto. E vou tecer, ó. Aí, aqui, eu vou voltar a ter 17 pontos. Porque eu vou diminuir desse lado. E vou diminuir desse. Volto com vocês quando eu estiver aqui. Ó, gente, puxo aqui meu fio, ó. Não que eu esqueça de puxar o fio pra não. O fio não ficar sobrando depois. Tô aqui no meu 17º ponto e vou finalizar já com bege, com cru, porque vou fazer aquela diminuída aqui no marrom e aumentar o cru, ó. Aí você finaliza de novo com os seus 5 pontos. Ok? Já comecei aqui a outra carreira, gente. Eu fiz 4 pontos. Vou fazer o quinto. E a gente vai diminuir de novo aqui. Diminuir o marrom, na verdade. 5. E agora a gente vai ficar com 6 pontos altos, bege em cada lateral. Bege cru, eu não me decido da cor que eu quero chamar, né? Ó,
puxo aqui o meu fio um pouquinho e finalizo o ponto com marrom. Agora eu tinha 17, gente, agora eu vou ter 15 pontos altos marrons, viu? Você vai tecer os 15 pontos altos. E aqui, gente, da mesma maneira, você vai diminuir um ponto do marrom, aumentar um ponto do cru. Eu volto com vocês de novo aqui nesse começo, ok? Porque aqui o final vai ser a mesma coisa aqui do começo. A gente vai sempre estar repetindo. Gente, carreira anterior, 6 crus, 15 marrons, 6 crus. Agora aqui, vocês já entenderam a lógica, né? Vamos diminuir aqui, fazer algumas diminuições. Sempre diminuindo um de cada lado. Então, agora aqui a gente vai ter 7, né? Já fiz 6. Vou fazer aquele mesmo jeito. Puxo o primeiro, aqui meu fio pra dar uma ajeitada. E finalizo com o marrom. Aí, agora, gente, aqui tem um 15 aqui, né? Vou fazer 13 aqui. 13 marrons. E finalizar aqui com os meus 7 crus. Volto com vocês de novo aqui no início para fazer essa outra diminuição com vocês, ok? A gente fez aqui, ó, meus 7 pontos. Vou fazer o oitavo. Pela mesma maneira, puxo aqui o meu fio, né? Para aquela ajustada. Começo o ponto com o cru e termino com o marrom. E agora, gente, vocês já entenderam a lógica, né? Vou diminuir meu desenho aqui e vou ficar com 13. 13? Pera. Vou ficar, na verdade, gente, com 11 pontos, viu? Aí, gente, você faz essa e vai fazer mais outra carreira até a gente ficar com 9 pontos aqui, 9 pontos marrons aqui no meio, tá ok? Então, eu volto com vocês com os 9 pontos. Vamos fazer essa que a gente vai diminuir para os 11. E depois vamos fazer mais uma onde vamos diminuir para os 9, ok? Volto com vocês lá no número 9. Aqui, gente. Finalizamos aqui, ó. Finalizamos não. Agora estamos aqui com 9 pontos crus, 9 pontos marrons, 9 pontos crus, ok? 3 vezes 9, 27. Olha aí a pessoa muito versada na matemática. Aqui, gente, agora a gente vai começar a fazer a cabecinha do coelho. Então, eu vou subir aqui os meus 9 pontos. Aliás, eu vou subir aqui 8 pontos e volto com vocês. 8 pontos. Agora, a gente vai fazer. Vai. Aliás, eu finalizei aqui errado, que a gente tem que finalizar aqui com o marrom. Vamos finalizar nosso oitavo ponto com o marrom. E agora a gente vai começar a desenhar a cabecinha do coelho. Então, aqui de 9 pontos, nós vamos aumentar de novo para 11, ok? Vamos fazer aqui os 11 pontos altos marrons. Aí, quando chegar bem aqui, gente, pra gente fazer os 11, a gente aumenta um aqui, ok? Volto com vocês no já finalizar essa carreira e vou subir aqui 7 pontos altos, ok? Pra gente não ficar aqui se estendendo muito e não ficar tão repetitivo. E aqui, gente, ó, meus 7 pontos. Vou finalizar o sétimo com o fio marrom. E vou fazer meus 13 pontos marrons. Ou seja, vou aumentar um ponto marrom aqui desse lado. E um ponto marrom aqui desse outro. Gente, nós estamos chegando no formato da cabecinha do coelho. Então, aqui é o pescoço e aqui é como se a gente tivesse começado a fazer a cabecinha dele, né? Então, a gente fez um aumento aqui, outro aumento aqui e vamos nos manter desse mesmo tamanho por. Peraí, um, dois, um, dois. A gente vai se manter desse tamanho por essa carreira aqui que a gente já fez o aumento e mais duas carreiras. Então, aqui eu subi, ó, meus 7 pontos. Vou finalizar meu sétimo ponto e vou fazer o mesmo tanto aqui, ó, que são 13. 13 pontos altos. Aí, a gente vai repetir. A gente fez essa, né? Vamos fazer mais essa aqui, igual, e mais outra igual. Quando eu finalizar aqui a terceira carreira de 13 pontos aqui, volto com vocês, ok?
Só isso aqui, gente, ó. Vamos prestar atenção, porque às vezes o fio conduzido confunde a gente. Fiz essa daqui, que foi o aumento. Vou fazer essa segunda e mais uma. Quando eu terminar essa mais uma, que é a terceira de 13 pontos, volto com vocês, ok? Pontuando vocês aqui, gente, ó. A gente tá na 16ª carreira, viu? Daqui da onde a gente começou o nosso trabalho, 16ª carreira. Então, a gente vai começar a diminuir a cabecinha do nosso coelho. Aqui, subi aqui meus 7 pontos e vou fazer mais um aqui agora, ó, porque eu já vou fazer uma diminuição aqui da cabecinha. Então, laço a folha. Ô, gente, os cachorros, calma. Tá mais alto, gente, porque os cachorros do vizinho estão latindo, né? Eu daqui late também, ó. Então, vou fazer aqui um ponto alto a mais do bege, do cru. Eita, que eu ainda não me decidi qual o tamanho que eu quero. Quer dizer, finalizei errado aqui. E vou finalizar com. Puxo meu fio. E vou finalizar com marrom, como já expliquei pra vocês 1 milhão de vezes. E vou fazer aqui 11 pontos. Porque a gente vai diminuir um desse lado aqui. E um desse. Quando tiver terminado a carreira todinha, tiver subindo meus pontos aqui, volto com vocês. Agora a gente vai subir aqui desse lado. Subimos 8 aqui, né? Então a gente vai subir 9, porque a gente vai diminuir mais um na próxima, ok? Adiantando aqui com vocês a próxima carreira.